É o jacaré, jacaré. Clima tenso, noite bela, ela toda cinderela. Se pá, eu vou. Ele tem carinha de novinho, e é mesmo. 20 anos de idade e muita história pra contar. É Pedro Henrique no RG, mas no mundo artístico, MC Jacaré. Tem mais de 50 músicas gravadas e acumula quase 1 bilhão de visualizações. Ele já fez parcerias com vários artistas que a gente conhece bastante. Zé Felipe. Quem te traiu, tá arrependido, só não pode saber o que fizemos escondido. Chão de Avião. Hoje é aniversário dela, já escolhi o que eu vou dar pra ela. O meu presente é o melhor que tem, quando tu tá na onda tu me chama de meu bem. Humberto e Ronaldo. Calma aí, novinha, desacelera o beat. Chegou ontem na minha cova e já quer fotinha no feed. Tem até funk homenageando o nosso Pequi e dancinha viralizada. Como a gente adora passar vergonha, vamos de dança também. Ela é um Pequi aqui de Goiás. O funkeiro que nasceu e vive em Goiânia teve contato com a música por influência da família. No começo, a trilha sonora não era funk. Meu primeiro estilo musical foi o sertanejo. Eu sempre cantava sertanejo, não cheguei a compor não, mas eu cantava de música de todo mundo. Aos 14 anos, começou a assistir vídeos na internet e aprendeu a produzir sozinho, do próprio celular. Comecei a escutar as músicas, apaixonei no funk, na batida do funk, não dá pra ficar parada. Aí eu me interessei, falei, será que é difícil? Será que é difícil? Comecei. Ah, nossa senhora, aí eu comecei a pesquisar trem na internet. Como que faz pra fazer funk? No espírito empreendedor, MC Jacaré passou a juntar dinheiro pra investir em equipamentos mais modernos. Já peguei a visão também que o povo lá na escola gostava de chocolate. Falei, é nisso que eu vou. Comprei um chocolate, ia lá no supermercado, comprava um chocolate de R$1, vendia 5, 6, que eu mandava ver mesmo. Fui juntando, comprei meus equipamentos, já melhorei a produção. Isso aí só foi andando pra frente, né? As produções melhorando, o trem já ficou, não ficou muito amador. E foi com a música Melhorar Meu Dia. E com um empurrãozinho de um MC já famoso, que a vida dele começou a mudar. Sou muito fã do Kevin Cris, porque ele é um cara que ele escreve e produz. Lancei a minha música no ritmo dele lá, porque eu só escutava ele, então só sabia fazer ele. Soltei lá e quando é feio, o cara posta o story da minha música. E aí eu falei, agora eu rebentei com tudo mesmo, agora eu fui. E esse foi o pontapé da música, que o reconhecimento de artista maior que eu sou fã, reconheceu minha música e falei, então eu vou, agora eu vou. Enquanto ainda terminava o ensino médio, ele lançou mais uma. A música explodiu, virou top 2 das mais ouvidas no Brasil e top 200 no mundo. Mas ele não pôde colher todos os frutos desse sucesso na época, porque foi em plena pandemia da Covid-19. Aí eu fiquei só no digital mesmo, só no Instagram. Bora, galera, vamos escutar pra ajudar eu aqui. Foi difícil ficar quieto dentro de casa com a música explodida. Quando os shows finalmente puderam voltar a acontecer, alguns perrengues vieram junto. Ele já até sentiu literalmente o eletrofunk. Subi no palco, tinha uma menina fazendo coração assim pra mim, né? E eu fiquei, será que ela quer que eu complete? Será que ela quer que eu faça o quê? Fiquei, daí eu falei, eu vou ter que completar, que ela não baixava, então queria que eu completasse o coração. Fui lá e falei, vou completar o coração. Na hora que eu mandei assim, ó, tum, nós dois entrou em choque, assim, ó, que o microfone deu um choque, nós ficou tremendo assim no meio do show, assim, foi o trem mais feio do mundo. E aí eu tive que sair, porque ficou feio pra mim, pra ela, nós dois eletrocutados lá no meio do show. E aí depois desse dia não vai mais em microfone de fio desencapado. Eu,
graças a Deus, o trem só foi melhorando depois desse choque. A gente, depois desse choque aí, o trem foi melhorando, né? E ela tá bem? Não, Deus quiser, ela tá bem, né? Mas agora tudo isso tá, ó, no passado. Com a monetização nas redes sociais, o dinheiro começou a entrar em grande quantidade. E aí, a primeira coisa que ele comprou foi um perfume. Minha primeira coisa que eu comprei com o meu dinheiro que eu ganhei foi um perfume. Que eu comprei, me arrependi num segundo que eu comprei, mas eu tava cheiroso. É, só que depois, meu amigo, veio um carrão. Esse daqui todo mundo olha, os menininhos, bom demais, os menininhos acham bom demais, eu... Aí com o Celer mesmo. E até turnê pela Europa, chique demais, né? Só acreditei quando eu pisei lá, vendo o povo falar inglês, e eu falei, meu Deus, olha onde nós tá, onde nós estamos, né? Porque assim, o povo falando em outra língua e querendo eu aqui, não, isso é bom demais. Vê que não é só, que o trem é mundial, que o povo todo quer. E aí isso aí foi um sonho pra mim, foi uma realização mesmo. Bom, é importante, né, na Europa, falar um pouquinho de inglês ou não? Aprendi a falar good night. E aí deu de dia lá e eu saí cumprimentando o povo. Ó, oh, good night, good night. Com um sucesso cada vez maior, o MC Jacaré sentiu a necessidade de criar um espaço próprio para produzir. Foi aí que a Casa dos Pais ganhou um segundo andar inteiramente dedicado à música. Mas isso é um investimento para o futuro. O MC Jacaré também quer apoiar e ajudar outros MCs. Tô abrindo minha produtora, chama Crocorit, que eu já sou o Jacaré, então vai ser a Crocorit, entendeu? E pronto, tô montando estúdio, muito estúdio, pra na frente pegar os MC, DJ, que igual eu quero fazer por esse pessoal o que não fizeram por mim. Aqui na empresa familiar de MC Jacaré, os pais são grandes apoiadores e funcionários. A mãe saiu do escritório de advocacia e o pai deixou a loja de carros. Agora o foco é no filho. A minha função é cuidar da agenda dele, cuidar da equipe, né? Cuidar do translado, do transporte, cuidar do hotel, assim, em geral, né? E exclusivo mais, assim, no evento, no show que ele tem mesmo. Ele começou muito novo, né? Aí aquele receio de mãe, nossa... É um mundo novo de show, estrada. Hoje a gente trabalha em prol, né, da carreira dele, tem alguns assuntos também, mas a maioria do tempo é dedicada a ele, para a carreira dele. E aqui a mente do funkeiro em pleno celeiro de sertanejos não para. Já tem música nova com lançamento marcado para o final desse mês. Galera, a minha próxima música, vocês podem esperar muita felicidade, alegria, dança, pula... Requebra, rebola e tudo, funk, eletrofunk. Pode esperar que nós vai explodir tudo e graças a Deus, se Deus quiser, vai ser mais um hit. Vamos pra cima, tamo junto. Ah, e antes que a reportagem termine, MC Jacaré é porque quando ele era gamer, o único animal que sobrou pra ele ser foi o jacaré. E aí, o nome pegou. O garoto brincalhão, que traz na bagagem muitas histórias, acredita que sucesso é fruto de muito trabalho e resiliência. Muito momento da minha carreira, a gente, por exemplo, no começo, ah, não vai dar certo, tudo que eu faço dá errado, eu tudo que eu pronto, não sai com nada. Uma hora, você trabalhando certinho, não enganando ninguém, fazendo tudo certo, Deus abençoa, chega a hora. E aí você só tem a colher os frutos. É só não desistir. Ela é um piqui aqui de Goiás. É o jacaré. Ela é